Esse ano a gente vai ter muito filme bom ainda, mas você já conferiu a lista de filmes que vão ser lançados em 2024? Bom, se você não viu ainda, cara, chega junto porque praticamente todos os filmes dessa lista vão te surpreender demais, mas tipo, demais mesmo. Vamos nessa. E aí, pessoa que gosta de filme, tá tudo bem? Tá tudo certo com você? Muito prazer, eu sou o Yuri. E nesse vídeo eu separei uma lista com 25 filmes que vão simplesmente detonar em 2024. E ó, vai por mim, vai ter muito filme nessa lista aqui que você nem sequer imagina que vai ter uma continuação. Então se fosse você, eu ficava comigo até o final do vídeo, porque vai valer muito a pena. Já se inscreve nesse canal, curte o vídeo e vamos nessa. Coringa 2. É, galera, ano que vem a gente vai poder mais uma vez apreciar a bela atuação de Joaquim Fênix, o cara que simplesmente levou a estatueta de melhor ator lá no Oscar de 2020. O longa vai se passar depois dos acontecimentos do primeiro filme e contar com ninguém menos do que Lady Gaga no elenco. Ela vai simplesmente fazer a personagem Alerquina, a grande paixão do Coringa, né? E ó, eu tô ansiosão pra ver a introdução dessa mulher no filme, cara. Coringa 2 vai ser dirigido por Todd Phillips, o mesmo diretor que dirigiu o primeiro filme, então com certeza vai vir muita coisa boa por aí. Galera, até na data desse vídeo, a gente não tem nenhuma sinopse concreta ou um trailer, mas as gravações do filme estão a todo vapor, então já já sai alguma coisa por aí. Vamos conferir esse filme dia 10 de abril de 2024 nos cinemas. E aí, bora? Deadpool 3. Oi, e aí? Pois é, né? Ano que vem a gente vai ter mais um personagem que não bate muito bem da cachola. Chega ele, Deadpool, o herói mais sanguinário da Marvel. E esse aqui, galera, eu tô muito hypado pra ver, cara. O longa vai contar com o grande retorno de Hugh Jackman novamente no papel de Wolverine, o cara que tava com nenhuma expectativa de reprisar esse personagem novamente. Mas ele decidiu fazer isso pelos seus fãs e, claro, por uma bela maleta de grana que ofereceram pra ele. Ah, fala que você também não tá hypado pra esse filme, cara. Tá, Yuri, Wolverine vai voltar, legal, mas ele não morreu? Ele não teve seu grande encerramento nos cinemas? Sim, de fato ele morreu, e teve um desfecho digno. O lance é que os próprios atores vieram a público e falaram que aquele Wolverine que você viu morrendo vai continuar lá, ele não vai ser revivido. Até porque não teria lógica, né, galera? Foi revelado que esse Wolverine que vai estar em Deadpool 3 vai ser de uma outra linha do tempo, bem antes do filme do Logan. Então, o que resta agora é esperar pra ver o que essa galera vai fazer, né? Ah, e só mais uma coisa, se você por acaso tava preocupado com a classificação de idade do filme, pode ficar relaxado porque o próprio Kevin Feige, o cara que manda em tudo lá na Marvel, ele revelou que o próximo filme do Deadpool vai ser para maiores de 18 anos. Então pode ter certeza que vai ser uma doideira esse filme do Deadpool, cara, porque afinal é isso que faz Deadpool, né? Bora conferir esse filmaço cheio de nostalgia dia 8 de novembro de 2024. Fala pra mim que pegou isso em câmera lenta. Mad Max, Furiosa. E aí, quem assistiu Mad Max, Estrada da Fúria? Pô, que filme bom, né? É aquele tipo de filme pra você assistir mais de uma vez, cara. Em 2024 a gente vai ter um derivado de Mad Max e digamos que vai contar a história da personagem Furiosa, vivida pela atriz Charlize Theron lá em 2015. No elenco nós vamos contar com Chris Hemsworth como vilão Dementos e Anya Taylor-Joy como a versão mais nova da Furiosa. Segura essa galera, meu querido. A Warner também já divulgou uma breve sinopse dessa spin-off, então já dá pra gente ter uma noção do que vai acontecer. Em um passado caótico, Furiosa é sequestrada pelo Senhor da Guerra, Dementos, quando de repente no meio do deserto ela encontra mais um líder poderoso. E agora ela vai ter que tentar sobreviver entre esses dois tiranos sanguinários que buscam poder. Dia 24 de maio de 2024 é Sangue, Fogo e Gasolina nos cinemas. Godzilla vs Kong 2. A continuação desses dois titãs tá mais que confirmada, e pode apostar que vai ter muita porradaria entre esses monstros gigantes. A rasa sinopse que saiu é que esses dois caras vão ter que lidar com uma ameaça colossal que tá escondida no planeta Terra, e além de entrar mais a fundo na origem desses bichos. Então se você quiser mais uma vez ver esses dois brutamontes saindo no tapa, segura essa data aí agora. 25 de março de 2024, nos cinemas. Avatar 3. É, meu irmão, tá no 3 já, isso graças à grande bilheteria do segundo filme, senão nem seria possível esse terceiro acontecer. O grande James Cameron mais uma vez vai dirigir esse belo filme, e pode esperar que a gente vai ver muita coisa bonita de novo, CGI, fotografia, trilha sonora, bom, é o que todos nós esperamos, né? Além do mágico mundo de Pandora, no próximo filme vai ser apresentado mais uma nova tribo, e junto com essa tribo vai vir muitas ameaças também. Jake Sully e sua família vai mais uma vez enfrentar uma grande ameaça que quer a todo custo destruir a sua espécie, e eu acho que você sabe que ameaça é essa. Vamos mais uma vez desbravar Pandora dia 20 de dezembro de 2024. Let's get it done. Kung Fu Panda 4. O quarto filme da franquia foi confirmadíssimo pela Universal, então o que resta agora é aguardar pro ano que vem a gente matar a saudade do urso panda mais amado do mundo.
Até agora não tem nenhuma sinopse, nenhum trailer, mas pode ter certeza que vai ter muitas aventuras e, claro, muito Kung Fu. Bora ver os 5 Furiosos detonando dia 7 de março nas telonas. A justiça só vai ser servida. Mickey 17. Esse aqui é um filme de ficção científica que vai ser protagonizado por Robert Pattinson, o nosso atual Batman. O longa vai se passar em um futuro completamente doido e bizarro, onde as pessoas realizam missões suicidas e depois que morrem são completamente descartáveis. E é isso que acontece com um homem que sai para alguma dessas missões e acaba morrendo, só que do nada ele é substituído por um clone. Olha aí que doideira. Do mesmo diretor de Parasita e Expresso do Amanhã, esse filme tem tudo para ser um filmão ano que vem, portanto já coloca na sua agenda aí agora, dia 29 de março de 2024, nos cinemas. Homem-Aranha através do Aranhaverso 3. Pô, você achou mesmo que tinha acabado, cara? Pois é, acabou não, viu? Esse ano de 2023 a gente vai ter a sequência do primeiro, mas por incrível que pareça, a Sony já divulgou a data do terceiro filme que vai ser lançado lá em 2024. Olha aí que legal. Bom, galera, pelo trailer, Homem-Aranha no Aranhaverso 2 vai ser incrível. Então o que resta agora é a gente aguardar, assistir com calma o 2 para depois esperar o terceiro, né? O terceiro filme dessa animação incrível estreia dia 29 de março de 2024 nos cinemas. Quer dar uma volta? Reino do Planeta dos Macacos. Se você por acaso é fã dessa franquia de filmes, se prepara porque em 2024 a gente vai ver mais uma vez esses macaquinhos tão fofos. O longa vai ser a continuação de Planeta dos Macacos, A Guerra, o último filme lá de 2017, e vai se passar em um mundo distópico onde os macacos dominam tudo. A 20th Century Studios divulgou uma foto no Twitter, e pela foto já dá pra gente ter uma noção do que pode estar por vir. É nítido que o planeta vai estar em ruínas, e provavelmente os humanos vão ser controlados pelos macacos, isso se existir algum humano ainda, né? A data prevista pro filme é para dia 24 de maio, nos cinemas. E se perdermos, será um planeta. Missão Impossível 8. É, meu parceiro, tamo no 8 já. Esse ano, a gente vai conferir Missão Impossível Acerto de Contas Parte 1. Já ano que vem, a gente vai conferir Missão Impossível Acerto de Contas Parte 2. Até na data desse vídeo, nós não temos nenhuma sinopse concreta, mas pelo trailer da Parte 1 que saiu, é nítido que o filme vai contar com muita ação. E se tratando de Tom Cruise, é quase impossível não gostar do filme. Bora conferir a Parte 2 dia 27 de junho de 2024 nos cinemas. Mufasa, o Rei Leão. O longa vai ser a continuação do primeiro live action do Rei Leão lá de 2019. E aí, quem lembra desse filme? Pô, foi legal, né? Só a dublagem que ficou meia boca. E eu espero que dessa vez eles capricham, né, galera? O novo diretor do filme, Barry Jenkins, revelou que apesar do filme girar em torno de Mufasa, a gente vai ver também outros personagens que a gente já conhece, como Timão, Pumba, Oscar e também muitas músicas legais. Nós vamos conhecer uma versão de Mufasa mais jovem, antes dele ser rei e também ser pai do Simba. E vai ser bem legal ver esse passado dele, né? Mufasa, o Rei Leão, estreia dia 5 de julho de 2024 no cinema. Gladiador 2. Meu nome é Maximus Decimus Meridius, comandante dos exércitos do norte, general da Legião Félix. Com certeza essa foi uma das melhores cenas apreciadas no cinema. Duvido que você não se arrepiou nessa parte. E adivinha só, a sequência dessa obra tá mais que confirmada, meu filho. Eu não vou falar que eu tô hypado pra esse filme. A palavra certa mesmo é curioso, porque afinal o primeiro filme teve seu encerramento épico, né? Mas e você, tá ansioso pra esse filme aqui? Comenta aqui embaixo, vamos trocar uma ideia. O filme será dirigido pelo diretor Ridley Scott, o mesmo diretor que dirigiu a primeira obra, então nessa parte a gente pode ficar meio que tranquilo. Infelizmente, Russell Crowe, o ator que fez o Maximus, não voltará a reprisar o papel novamente. E dá pra entender, né galera? Além desse cara ter encerrado o arco do Maximus com chave de ouro, ele também não tá naquela forma de antigamente. Digamos que ele tá na cervejita no final de semana. O longa vai se passar 25 anos no futuro, depois dos eventos do primeiro filme, e contar a história do sobrinho do imperador. Quem aí lembra dele? Até agora o filme não tem nenhuma data de estreia, mas já já sai alguma coisa. My name is Maximus Decimus Meridius. El Muerto. A Sony confirmou esse filme para 2024 e bora ver do que vai ser essa promessa. O filme vai girar em torno de um vilão antigo do Homem-Aranha chamado de El Muerto. Esse cara basicamente é um lutador de luta livre que usa uma máscara poderosa. Esse personagem vai ser vivido pelo ator e cantor Bad Bunny. Pra quem não tá ligado quem é esse cara, ele é o homem que desceu o sarrafo no Brad Pitt lá no filme Trem Bala de 2022. Você me esfaqueou? O longa já tem data de estreia para dia 12 de janeiro de 2024. E aí, tá hypado pra esse aqui? Meu Malvado Favorito 4. Pra alegria de todo mundo, o quarto filme dessa franquia tão amada volta ano que vem. Vamos se aventurar mais uma vez com os Minions, Gru, Margot, Lucy e Silas Bundovsky. Dia 4 de junho de 2024 a gente confere essa animação nos cinemas.
O Auto da Compadecida 2. Depois de 25 anos, esse filme simplesmente pegou todo mundo de surpresa. Eu mesmo nunca que achei que esse filme ia ter uma continuação, cara. E tá aí, né? Os próprios atores Nelton Melo e Matheus Nastegari publicaram nas redes sociais um vídeo falando que o filme tá mais que confirmado pro ano que vem. O roteiro do filme tá nas mãos de Gael Arraes, o mesmo cara que tava presente na primeira obra. E é isso que a gente quer, né? Aquela galera antiga voltando pro mesmo projeto. O longa ainda não tem data de estreia, mas o que importa mesmo é que a gente vai ver o João Grilo e Chicó novamente. O Auto da Compadecida 2 vem aí. Vem muito aí. Quarteto Fantástico. Depois de vários filmes dessa equipe de heróis, em 2024 nós vamos ter mais um reboot, atores, diretores e roteiristas novos. Só que até na data desse vídeo, o elenco ainda não foi divulgado. O longa vai dar o pontapé na fase 6 do universo Marvel, e o que a gente espera que seja melhor que a fase 4 e 5, porque até agora tá sendo um desastre. Quarteto Fantástico chega dia 8 de novembro de 2024. Senhor dos Anéis, A Guerra dos Rohirrim. Pra galera que é fã dessa franquia tão fantástica, chega junto porque ano que vem, uma adaptação em forma de anime tá mais que confirmada. O longa vai se passar séculos antes dos eventos de O Hobbit e girar em torno do Abismo de Helm, o lugar onde Gandalf protagonizou uma das entradas mais épicas da saga, lá no filme de 2002. O lado bom dessa história é que essa animação vai ter dedo do Peter Jackson, o cara que simplesmente dirigiu uma das melhores trilogias do cinema, então pode ter certeza que vai vir coisa boa por aí. O longa tem data de estreia para dia 12 de abril de 2024, no cinema. Capitão América, Nova Ordem Mundial. Esse aqui vai ser o quarto filme do Capitão América, só que agora com o Sam Wilson, vivido pelo ator Anthony Mackie, no comando do escudo e do traje do herói. O filme vai apresentar pra gente o vilão líder, aquele cara que tem a cabeça gigante, e que também é inimigo do Hulk. Foi confirmado também no evento D23 que o ator que vai fazer o papel desse vilão é o Tim Blake Nelson, o mesmo ator que fez aquele cientista maluco lá do Incrível Hulk de 2028, quem lembra dele? Digamos que foi sim uma escolha perfeita, porque esse vilão tava com essa ponta solta faz tempo lá no filme de 2008, e agora eles vão usar, né? A data prevista para esse filme é dia 3 de maio de 2024. Sonic 3? Quando eu fui ver o primeiro filme eu tava com a expectativa lá embaixo, e adivinha só, ele conseguiu me surpreender. Aí depois eu fui ver o segundo e eu achei melhor que o primeiro. E agora tá mais que confirmado o terceiro filme pro ano que vem, cara. Até agora a Paramount não divulgou muita coisa sobre o filme, só a data de estreia mesmo. Mas o que todo mundo realmente quer saber é, será que o Astro Jim Carrey vai estar no próximo filme? Porque ele disse que tá aposentado, e ele quer descansar um pouquinho. Será que vão substituir o ator que fez o personagem Robotnik? Bom, o que resta agora é esperar pra gente saber. A data prevista pra Sonic 3 é pra dia 3 de dezembro de 2024. Uma alongadinha, um lanchinho e vamos nessa! Garfield. O filme do gato mais preguiçoso do mundo tá confirmado pro ano que vem, e quem vai fazer a voz original do Garfield é o ator Chris Pratt. E quem ficou escalado pra fazer a voz original do pai do Garfield é o ator Samuel Jackson. Mas se você é tipo eu, um apaixonado pela dublagem brasileira, assiste o filme duas vezes que vai valer a pena. Esse Comedor de Lasanha chega dia 16 de fevereiro de 2024 nos cinemas. Minecraft. Tá em um filme que os fãs de game tá ansioso pra ver, inclusive eu, cara, porque eu joguei esse jogo demais no Android. O longa vai adaptar o famoso jogo de sobrevivência chamado de Minecraft, e acredite se quiser, já tem elenco escalado. Até agora o que se sabe é que Jason Momoa vai estrelar nesse live action ano que vem, e sim, vai ser um live action. A possível estreia pra esse filme é pra dia 4 de junho de 2024 nos cinemas, e é assim nós esperamos, porque esse filme foi adiado umas centenas de vezes. Um Lugar Silencioso, dia 1. Você gosta desses filmes? Bom, se você gosta de Um Lugar Silencioso, segura, porque tá mais que confirmado uma spin-off dessa franquia. O longa vai se passar no início de tudo, depois que os alienígenas invadiram a Terra, tornando tudo um caos. Michael Sarnoski, que é o cara que vai dirigir esse filme, e as gravações já estão a todo vapor, então já já Paramount solta alguma coisa pra gente. O longa tem data prevista para dia 8 de março de 2024. FNAF. Mais uma adaptação de game que muita gente tá esperando. O longa vai adaptar uma grande franquia de jogos de terror chamado de Five Nights at Freddy's. Vão ser pessoas de verdade. O filme vai se passar em um restaurante e contar a história de vários bonecos tecnológicos assassinos que ficam dentro do estabelecimento. E aí, vai ter coragem? A direção desse filme macabro tá nas mãos da diretora Emma Tame, e que eu saiba ela não é muito conhecida ainda, mas eu creio que ela vai fazer um belo trabalho em FNAF. Embora as gravações já terem dado início, a gente não tem uma data concreta ainda, mas eu creio que lá para janeiro de 2024 esse filme sai. Thunderbolts. Pra quem é fã do universo da Marvel, chega junto porque tem mais um filmaço vindo aí. O longa vai girar em torno de um diferente grupo de heróis, digamos que é uma versão alternativa dos Vingadores. Entre eles temos Bucky, Agente Americano, Mulher Fantasma e Treinadora, mas claro que vai surgir outros integrantes por aí. A sinopse ainda não foi divulgada, mas o que a gente sabe até o momento é que esse grupo de heróis vão fazer missões secretas para uma mulher chamada de Condessa Valentina, ela que vai comandar toda essa galera aí. O filme estreia dia 26 de julho de 2024 nos cinemas. Twisters.
E finalmente chegamos ao último filme, e esse aqui eu tô hypadaço pra ver, galera, é sério. Eu lembro que eu via demais esse filme quando era criança, e foi por conta desse filme que eu comecei a ter medo de Vendaval, cara. Olha que doideira, antigamente, hoje eu não tenho mais. O longa vai ser a sequência do primeiro filme lá de 1996, dirigido por John DeBont, estrelado por Bill Paxton e Ellen Hunt. A trama do primeiro filme foi focada em um grupo de cientistas que sonhavam em coletar dados de um grande tornado. Só que até eles conquistarem esse objetivo deles, aconteceram muitas reviravoltas. Então, depois de anos, o filme retorna com novos personagens, novos lugares e, claro, um novo tornado. E o que todo mundo também quer saber é, será que o elenco original da primeira obra vai voltar para esse filme? Bom, galera, infelizmente o elenco ainda não foi confirmado, mas é uma grande chance da atriz Ellen Hunt aparecer sim. E quanto ao grande ator Bill Paxton, infelizmente não será possível, porque ele já faleceu há muito tempo atrás. A data prevista para essa sequência é para junho de 2024. É isso aí, cara. Chegamos ao final de mais um vídeo e eu quero saber de você agora. Qual é o filme que você tá mais hypado pra ver ano que vem? Comenta aqui embaixo, vamos trocar uma ideia. Eu vou ficando por aqui, fica com Deus, se cuida, beleza? E até o próximo vídeo. Tchau.